Let's go, my town, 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 town. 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 Pois então, galera, a partida começou, já somos eventos, né? Então bora hackear um PC, já tem um PC aqui de casa já, então bora hackear ele. Não, repara no vídeo não, tá galera? Porque o vídeo tá meio lagadinho. É por causa do gravador de tela, não repara no vídeo não, é porque tô rodando isso, é por causa do gravador. Então bora, galera, tentar achar outro PC. Galera, mas então tô logo ali na outra sala, então vamos esperar sair de lá pra gente tentar hackear o PC. Galera, abri a aba de menu do meu Windows, ignora, então o que que eu tô escrevendo aqui? É porque não é muito difícil controlar um computador e não se jogar direito. Então galera, uma pessoa escapou, uma pessoa veio me salvar.
Por que que esse vídeo tá sendo gravado? Sabe por que, galera? Porque tava sem microfone no vídeo. Eu tô gravando todos os áudios, tá? Então ignorem, tá? Eu vou escapar também. Eu vou abrir essa foto que vou escapar. Então, galera, escapamos aqui com sucesso. Então, vamos para a próxima partida. Então, galera, a partida começou. É um mapa pisão abandonado. Acho que é esse mapa aí, galera. Um mapa abandonado. Não sei se é um mapa pisão abandonado, mas relevem, tá? Leve o mapa que eu vou falar. Acho que não é precisando mudar nada, não. Não, galera, eu vou congelar, minha vida tá no dourado. Não, eu vou congelar, galera, o povo me abandonou. O povo me abandonou, galera, pra me trocar pra hackear. Não, eu vou congelar, não. Vem um picolé. Então, galera, esse foi o vídeo, espero de verdade que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like embaixo, que é importante, não se inscreva no canal, ativa o sininho, importante, não se inscreva. Tchau!